mostra pra eles do que a gente é feito. Passamos à frente. Estabelecido em 10.000 pés. Os inimigos destruíram o seu vante. Aceita esse idiota. Manda ele embora.
o seu pacote de assalto. Aviso, sinalizador de inserção tática inimigo ativo. Sinalizador de inserção tática inimigo destruído. Mais um dia e mais um dólar.